De volta com 6 horas notícias. Vou pedir para a diretora colocar a nossa hora. 6 horas e 21 minutos. Bom, agora você vai ver que o superintendente da SUFRAMA, o coronel Alfredo Menezes, ele esteve aqui ontem na sede da TV em Tempo para falar sobre a reunião com a bancada federal do Amazonas lá em Brasília na última segunda-feira. Pois é, Juliana. Né? E a Bárbara Mitoso conversou com ele e você que vai estar aí do outro lado vai poder acompanhar junto com a gente. Vai poder acompanhar junto com a gente daqui a pouquinho, né? A direção disse que daqui a pouco a gente vai acompanhar essa entrevista, que é tão importante para a nossa Zona Franca e tão importante para a gente poder articular a manutenção da Zona Franca, mas sem esquecer que a gente precisa trabalhar com as nossas outras vocações, né? E olha, a ministra da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Damaris Alves, está em Manaus, onde cumpre a agenda. Ela veio anunciar ações para a área da pessoa com deficiência no estado. A agenda da ministra em Manaus começou com uma visita ao abrigo Moacir Alves. Ela disse que ficou emocionada com o trabalho desenvolvido no local. Na verdade, eu estou chorando nessa cidade desde cedo. Tive a alegria, a honra, o privilégio de conhecer o abrigo Moacir Alves. E aqui eu vou fazer um apelo a todos desse estado que ainda não conhecem. Não é um abrigo, é uma casa de acolhimento. Não, lá não moram só pessoas com deficiência, eles atendem pessoas com deficiência da comunidade. Quem ainda não esteve no abrigo, vá visitar. Depois, a ministra seguiu para a sede da Secretaria de Estado dos Direitos da Pessoa com Deficiência. O sentido hoje da Secretaria na CEPED, nesse governo, é fazer com que 1/4 da população a qual ela representa, que é 1 milhão e 55 mil pessoas com deficiência no estado do Amazonas, seja visto de forma que nunca foi. Né, durante todos esses períodos de gestão. A visita foi acompanhada por crianças deficientes que praticam atividades esportivas em Manaus. Márcio é o pai do Rayan, de 13 anos. Há 5 anos, o menino participa de corridas pela cidade. A parte social, a interação com as outras pessoas, reunir esse grupo de pessoas com deficiências, que a gente vê que inclusão não é a favor, né? É dever do Estado também. Em coletiva, Damaris se limitou apenas a responder perguntas sobre a área das pessoas com deficiência e disse que quer dar mais atenção ao interior do Estado. Aqui na região norte a gente vai começar a buscar a mulher indígena com deficiência, por isso que a Tia Heron está aqui. Nós vamos buscar a criança indígena com deficiência, a criança quilombola, a mulher quilombola, o adulto quilombola, o jovem indígena cigano, o jovem cigano com deficiência, o jovem ribeirinho com deficiência, vamos buscar todos. A ministra veio acompanhada de Priscila Gaspar, secretária nacional da pessoa com deficiência. Ela é surda e viaja com um intérprete de Libras. Nós estamos trabalhando no processo de regulamentação da Lei Brasileira de Inclusão, para que cada vez mais as pessoas com deficiência ocupem seus espaços de direito. Quem também veio a Manaus foi Tia Heron, secretária nacional dos Direitos da Mulher. Quando eu digo volta ao ministério, é a ministra Damaris que coloca a primeira secretária negra, depois ela volta novamente e coloca uma secretária indígena. Isso é uma demonstração clara de inclusão, isso define e dá um novo conceito. A ministra cancelou a viagem que faria ao município de São Gabriel da Cachoeira por problemas de logística. E olha, em menos de 100 dias de governo, Wilson Lima demite 4 secretários e faz mudança na estrutura administrativa executiva. Até o líder dele na Assembleia Legislativa foi desligado da função. Bombardeado por todos os lados, Wilson Lima anunciou a demissão de 4 secretários de Estado e extinção de todas as secretarias extraordinárias criadas pelo governo dele. Entre os exonerados estão Marcelo Alex, que coordenou a campanha eleitoral do governador, Luiz Mário Bonates, que é filho do secretário de Segurança Pública, além de Kate Maciel, esposa do dentista Mike Ezequias, que era presidente da Agência Estadual de Desenvolvimento Econômico e também foi demitido. O vice-governador Carlos Almeida também deixa a Secretaria Estadual de Saúde para assumir a Casa Civil. O antigo titular da pasta, advogado Leandro Benevides, segue para a representação do Estado em São Paulo. Mostra uma certa imaturidade de escolhas a ponto de, em menos de 90 dias, você ter que mudar uma secretaria que é,
que é, eu diria, uma das mais importantes. Todas são importantes, mas é uma secretaria que toca pessoas que estão precisando de tratamento médico, né? Para a oposição, o governador se mostra perdido. Um governo que nem completou os 100 dias, completa dia 10 de abril. 100 dias de governo, já demite importantes secretários, em especial o vice-governador, que é rebaixado à Casa Civil. A Assembleia aguarda a mensagem governamental com a extinção das secretarias extraordinárias e com a fusão da Secretaria de Políticas Fundiárias com a de Infraestrutura e também a incorporação da ADES à Secretaria de Planejamento, Ciência e Tecnologia. Ele não pode fazer isso, mostra total desconhecimento, mostra que ele não tem pessoas assessorando ele, mostra que ele não está sabendo o que está fazendo. Então, infelizmente, pessoas sem preparo, pessoas sem conhecimento, sem noção de serviço público, da administração pública, são colocados em cargos chaves. Quem também perdeu o cargo foi o líder do governo na Assembleia Legislativa. Estou saindo de cabeça erguida, muito tranquilo, porque acredito que eu vou ter mais espaço para mim trabalhar no meu mandato, porque eu fui eleito, defender realmente o povo do interior do estado do Amazonas. Até o início da tarde dessa quinta-feira, o governador ainda não havia anunciado quem será o seu novo líder aqui na Assembleia Legislativa. Nos bastidores, fala-se que os dois preteridos, o deputado Belarmino Lins e Álvaro Campelo, declinaram do pedido. Inclusive, nós confirmamos com a assessoria do deputado Álvaro Campelo, que disse que ele não aceitou assumir a função. Resta agora saber se o deputado Cabo Maciel, que ocupa atualmente a vice-liderança do governo na Assembleia, vai aceitar ou não assumir essa função. Para o presidente da Assembleia, o governador precisa dialogar mais com o parlamento para escolher com sabedoria o novo líder. É da vontade dele escolher o seu líder, cabe a ele escolher o seu líder. A forma de escolher é que eu posso sugerir. A forma de escolher é sentando com os colegas, conversando, dialogando. E os vereadores da Câmara de Presidente Figueiredo aprovaram o parecer de cassação do prefeito e vice-prefeito do município. Por 6-3, a Câmara de Presidente Figueiredo aprovou o parecer da comissão processante que irá julgar favorável ou contra a cassação do prefeito Romeiro Mendonça e do seu vice Mário Abraão, ambos do PDT. 52 dias hoje, recebemos a denúncia do seu Abel Aquel sobre algumas situações referentes à não prestação de esclarecimento, né, dos vereadores dessa casa. Então hoje foi apenas lido o parecer da comissão processante, onde foi votado a favor. A partir de agora, os vereadores têm 30 dias para concluir os trabalhos e levar a julgamento os mandatos do prefeito e vice. Depois de tudo rolado, todas as testemunhas, né, os denunciados, aí sim vai novamente para a mesa o parecer da comissão. Mas para perderem seus mandatos, é preciso 2/3 dos votos. Ou seja, dos 11 vereadores, 8 têm que votar favorável e, até o momento, apenas 7 se mostraram a favor da cassação. A Câmara Municipal não teria poder absoluto sobre suas solicitações de informações. No final de 2017, os mandatos do prefeito e vice foram cassados pelo juiz eleitoral da 51ª zona na época, mas permaneceram no cargo através de liminar. O motivo da cassação foi porque eles receberam valores de pessoas jurídicas, o que não é permitido pelo Tribunal Regional Eleitoral. 6:30, agora a gente vai de ocorrências policiais ao vivo com o Mei Chapiama, que já deve estar posicionado aqui só esperando a gente. Bom dia para você, Mei. Bom dia, Mei. Bom dia, Juliano. Bom dia, Márcia. Bom dia a todos que estão acompanhando o programa 6 Horas Notícias. Eu trago agora as ocorrências policiais, porque um jovem de 18 anos foi preso suspeito de tráfico de drogas. Com ele, a polícia apreendeu 700 trouxinhas de drogas, 694 de óxi, 10 de maconha e uma porção grande de cocaína, além de uma balança de precisão. Ele foi identificado como Jorge Felipe. A polícia já estava desconfiando que ele estava vendendo drogas ali na localidade. Foi quando os policiais o abordaram no momento em que ele saía da casa dele. Foram encontrados apenas algumas trouxinhas e ele disse aos policiais que todo o resto dessas drogas estariam dentro da residência dele. Os policiais foram até lá e encontraram
toda essa quantidade de entorpecentes. Ele foi encaminhado para o 10º Distrito Integrado de Polícia para os procedimentos cabíveis e foi indiciado pelo crime de tráfico de drogas. E o Diogo da Silva, de 26 anos, foi preso, suspeito de furtar joias avaliadas em R$15 mil. Esse assalto teria acontecido em novembro do ano passado em uma residência no bairro Gilberto Mestrinho, zona leste de Manaus. O Diogo entrou nessa residência, furtou essas joias e, além de ter furtado, ele ainda ateou fogo depois de fugir. A polícia investigou o caso e conseguiu identificar o Diogo da Silva, que foi preso e encaminhado ao 4º Distrito Integrado de Polícia, onde foi indiciado pelo crime de furto qualificado e incêndio e está preso à disposição da justiça. E em Benjamin Constant, um homem identificado como Lourinho foi morto durante um tiroteio com a polícia. O comparsa dele foi preso depois de assaltar um banco no município. Ele disse aos policiais onde o Lourinho estava escondido. Os PMs foram até o local e, chegando lá, o Lourinho disparou contra os policiais, que não tiveram outra escolha, revidaram contra o Lourinho, que morreu ali no local mesmo. Márcia, Juliano, essas foram as ocorrências policiais. Desde já quero desejar um ótimo final de semana para vocês e aos nossos telespectadores. Sexta-feira e segunda-feira estou de volta trazendo mais informações para deixar sempre os nossos telespectadores bem ligados e antenados. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigado. Obrigada, May. Obrigado, May. Bom trabalho para você. Bom, agora a gente vai passar o bloco. A diretora está falando que a gente tem fotos e vídeos para mostrar. Temos vídeos. Muito bom. Muito obrigada, gente. Vocês que estão aí mandando os vídeos para a gente sempre, todos os dias. Essa semana foi uma semana muito importante para a gente por causa disso. Nosso WhatsApp continua ligado com vocês aí. Mandem seus vídeos. Mandem um bom dia para a gente especial. Vamos dar uma olhadinha no primeiro vídeo aqui, Juliano. Bom dia, Juliano. Bom dia, Márcia. Me chamo Luiz Miguel, moro no bairro de Flores e estou sempre ligadinho nos 6 horas de notícias. Parabéns a todos, um bom dia. Obrigada, Luiz Miguel. Legal. Um beijo para todo mundo de Flores. Bairro teve de mais Flores, um. Tem mais um vídeo. É, vamos ver aqui. Oi, Márcia, bom dia. Bom dia, Juliano. Sou Dan Oliveira, moro aqui no bairro da Paz e estou ligado aqui nos 6 horas de notícias porque eu sei que aqui eu fico muito bem informado. Bom trabalho a todos, valeu. Que show! Muito obrigada, muito obrigada a todo mundo que está ligado com a gente em Flores, Bairro da Paz. Ontem teve vídeos também aqui no nosso programa 6 Horas Notícias, lá do Japiim, todo mundo lá do Mutirão. Do Maranhão, da Bahia. Da Bahia, todo mundo ligado com 6 Horas Notícias, tanto aqui pelo nosso sinal da TV em Tempo, quanto pelo nosso Facebook. E tem fotos também, tem foto, né, Juliana? Vamos lá de fotos, então. Vamos colocar as fotos aí, diretora. Vai no telão ou vai aqui no telão? Aqui... Olha, esse é o Nicolas, lá de Petrópolis. Oi, Nicolas. Indo para a escolinha. Bom dia para você, Nicolas. Luciano Mota, já de agora de manhã. Oi, Luciano. Bom dia, um bom trabalho nessa sexta-feira chuvosa, Luciano. Bom dia, Luciano. Agora a Kimberly, lá do Aleixo, aqui pertinho, né? Bairro Aleixo, Kimberly. Isso. E já tá de fardinha ali, Kimberly. É, vai pra escolinha. Bom dia todo mundo do Aleixo. Tem mais foto? Cilda da Compensa. Oi, Cilda. Obrigada pela audiência, Cilda. Um bom dia para você, viu? Bom dia também. Bom dia para todo mundo da Compensa acompanhando aqui o 6 Horas Notícias. A gente vai com um breve intervalinho, mas volta na sequência. Sai daí não. Daqui a pouco a gente está aqui.